que é que não pode faltar no São João? Milho, quadrilha, pamonha, meu Deus, eu só penso em comida, bandeirinhas, e Mississippi. A nova coleção 2014 da Mississippi, que tem a linda da Isis Valverde como garota propaganda, ela é inspirada nas festas temáticas do Brasil, o que tem tudo a ver com o que a gente vai falar agora. Por isso a gente escolheu as sandálias da Mississippi para dar as dicas pro São João. Para começar, você que gosta de dançar forró até o dia clarear, que tal essa rasteirinha aqui? Com aplicação de pedraria, super confortável. A coleção tá do jeito que a gente gosta, alegre, descontraída e cheia de cores. Para quem quer aproveitar a festa, mas não desce do salto, uma boa opção é a de Annabella. E a gente escolheu essa aqui, com um saltinho Annabella delicado e turquesa, que é uma cor que tá super em alta. E não poderia faltar a nossa coringuinha, que é a sandália preta. Essa aqui tem detalhe dourado, tem um saltinho delicado, que você também vai ficar super confortável para dançar a noite inteira. E o preto é legal, que dá para você fazer as mais variadas combinações com o tradicional quadriculado. Essas são as nossas dicas, as sandálias da Mississippi, que por sinal tem de várias cores, essas foram as nossas escolhidas, mas se você for lá na Exposente, você vai encontrar várias possibilidades de cores em cada modelo. E semana que vem a gente traz mais dicas, aproveitem o São João. Até lá!